Bem-vindo ao canal Dicas de Saúde e Exercícios. Pilates para aliviar dores nas costas. O exercício número 1, nós vamos começar inclinando o nosso corpo para frente, fazendo um movimento vértebra por vértebra. Sobe, vértebra por vértebra, um movimento bem devagar. Relaxa o abdômen, inspira. Comece a descer, soltando o ar e contraindo o abdômen. Chegou lá embaixo, inspira, sobe, soltando o ar. Segundo exercício, vamos fazer uma torção. Olhe para o lado direito e gire o tronco. Para o lado, solta o ar. Inspira, olha para frente. Gire para o lado esquerdo, solta o ar. Exercício número 3, círculo. Incline para o lado e vá descendo devagar, fazendo um círculo com o tronco. Em pé, inspira, relaxa o abdômen. Incline para o outro lado, soltando o ar. Volte com os braços no alto, respira. Incline para o sentido contrário e solte o ar. Exercício número 4, triângulo. Estende a perna para o lado, abre os braços, inspira. Flexione o joelho, contrai o abdômen e solta o ar. Abre os braços, estende a perna. Flexione o joelho e leve os braços para frente. Sempre quando vai inspirar, relaxa o abdômen. Ao expirar, contrai o abdômen.
Exercício número 5. Rolar para frente com apoio. Caminhe devagar e fique na posição da ponte. Flexione os braços uma ou duas vezes. Retorne caminhando com as mãos até a posição inicial. Relaxe o abdômen, inspira. Incline para frente, vértebra por vértebra, soltando o ar. Inspira, caminha com as mãos, soltando o ar, contraindo o abdômen. Flexione os braços, um, e volta. Exercício número 6, rolar e abdominal. Coloque as mãos atrás da cabeça. Eleve o tronco devagar, usando a força no abdômen. Sobe. Olhe para frente. Inclinando para trás, com a força do abdômen devagar. Deita. Aos poucos, sobe novamente, eleve a cabeça, os ombros, eleve o tronco, soltando o ar. Olhe para frente, arrume a postura, segure firme o abdômen e deite novamente. Exercício número 7, rolar para trás. Na posição deitado, segure as pernas. Incline para trás e solte o ar. Encoste o quadril no chão, eleve o tronco. Força no abdômen. Ao contrair o abdômen, solta o ar e sobe o tronco.
Exercício número 8, reeducação postural sentado. Leve as costas para frente. Incline para trás. Eleve o tronco para frente, relaxe o abdômen, inspira. Leve as costas para trás e solta o ar. Dá liberdade para a coluna nesse movimento para frente e para trás. Viva bem, viva com saúde!